Rupp 790mm, luvinha da Circuit, passador Alívio de 9 velocidades, Detect, suspensão RST Storm, pneu da Kenda 2.30, mesinha da Gil, caixa de direção Neco, os aros são VMAX, o cubo dianteiro é um A7 de 20mm, o disco é 203mm da Dexter, o quadro é um Gil 3 o choque é um DNM 222mm com uma mola de uns 450 libras, banco da Tioga, da Gils, o pneu da Shogun 2.35, disco 203mm da Tech, cubo é um Rupp, catraca D8 velocidades, o câmbio é um simplesinho, perivela que eu esqueci é um True Viking, um guia é o Rupp, e é isso, esse é o barulho do cu.